Olá, pessoal! Sejam todos bem-vindos! E olha só o que eu trouxe para compartilhar com vocês, essa linda arte que vocês acabaram de ver. Eu vou transformar esse prato de acrílico, que ele está quebrado. Eu fiz um negocinho nele aí, passei uma cola quente, mas não deu muito certo. Eu quero transformar. Então, gente, eu também peguei um potinho desse de isopor e dividi ao meio. Se você tiver aquele de plástico mesmo, pode ser de margarina, pode ser aquele outro transparente. O que você tiver, qualquer potinho, você vai dividir ao meio, tá certo? Eu peguei um pedacinho de sisal, cortei, coloquei atrás e colei atrás do prato. E trabalhei com a juta, um pedaço de juta, fui passando cola quente, fui esticando e colei tudo isso aí. Peguei outro pedaço e coloquei também atrás para fazer o acabamento, beleza? Peguei o nosso potinho, vai ser os dois, tá? As duas partes. Também vou tirar um pedaço da juta. É bem aleatório, a juta tá toda torta, mas não tem problema nenhum. Tudo se ajeita na hora que você colar. E a cola quente é tudo de bom, né? Te ajuda, que é uma beleza. Ah, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu sempre vou estar frisando isso, porque muita gente fica me perguntando: onde você compra esses materiais, Cris? Às vezes eu procuro aqui uma cola, eu não acho. Eu procuro uma juta, eu não acho. Aqui na minha cidade é um pouco difícil. Então, gente, eu fiz, sabe, um apanhado aí de links e deixei aí na descrição, tá? Caso você tenha essa dificuldade, eu tô deixando aí o link de coisas que eu costumo comprar para utilizar aqui no canal, tá bom? Aí tem link de cola quente, de juta, do que mais, de EVA, corda de sisal, um monte de trem, tá certo? Depois que você forrar, gente, tudo direitinho, eu também forrei na parte de dentro com pedacinhos de juta, até mesmo para economizar, é ou não é? Eu colei desse jeito. Olha só que bonitinho. Tá fofinho, tá, não tá? A outra parte, se você quiser, você cola também bem próximo, mas eu resolvi descer um pouquinho mais. Vocês vão ver. Só que antes, né, da gente finalizar, eu vou trabalhar esse primeiro potinho utilizando corda de sisal. Então eu peguei um pedaço. Eu vou desfazer a trama, só vou tirar uma, tá? Só vou tirar uma e vou colar desse jeito. Eu começo bem na lateral para ficar bem escondidinho, tá bom? Aí a gente vai seguindo. Vai pondo por cima, sempre com a colinha quente e também corda de sisal colando em cima da juta, é tudo de bom, é ou não é? Então é melhor sobrar do que faltar. A gente cortou, finalizou, cortou bem rente para ficar tudo ok. E aquela parte que a gente tirou, não é isso? A gente vai cola de novo aí para ter um acabamento melhor ainda. E proteção também, né? Para o nosso trabalhinho estar tá coladinho aí, para nada disso soltar no futuro. Vou pegar mais um pedaço de corda. Se você quiser medir, só você medir o prato, assim você faz tudo ok. Tornei desfazer a trama, só que eu só tirei uma, tá certo? Uma corda. E vou circular. Tá tranquilo, gente, até agora? Quero mandar um beijo maravilhoso, um abraço. Adivinha pra quem? Pra você. É você mesmo que tá me assistindo agora. É pra você, que é muito especial pra mim. É muito especial, é a sua presença aqui no canal. Que Deus te abençoe, te proteja, proteja todos os seus familiares. Feito isso, gente, eu colei o potinho, né? Mais embaixo. Aí meio que ele ficou meio vago na hora de colar. Aí eu peguei um pedacinho de corda de sisal e colei lá dentro. Vocês viram? Tudo é um jeito, né, gente? É os parangue aí que a gente vai utilizando para poder, né, ajudar. Olha só, eu fiz essas folhinhas. É só, eu perdi, gente, desculpa, tá? Eu perdi a parte, acabei tirando do vídeo. É só cortei a folhinha com a juta, vim com um pedacinho de corda de sisal, fui passando cola nas beiradinhas e encostei a cordinha, pronto, fez a folhinha, tá certo? As pétalas eu fiz um circulozinho, um caracolzinho com a corda de sisal também, que eu desfiz a trama. Fiz pétalazinhas, como vocês acabaram de ver, e fui girando aí, depois intercalando, e a gente coloca o miolinho e está pronto a nossa florzinha. E a gente vai colocar exatamente aí onde foi feita aquela emenda. E a folhinha você vai agitando. Esse trabalho é muito fofo. Você poderá colocar o que você quiser, vou colocar umas flores aí artificiais, as mesmas de sempre. As mesmas. Vocês já estão cansados de ver, gente, só tem aquelas, viu? Abafa o caso que só tem uma. E aí eu vou pôr na parede, mas aí eu falei, por que não transformar também um porta-pano de prato?
Aí você põe aí um. Eu vou colocar uma trancinha. Se você quiser pôr isso aí no banheiro para enfeitar o banheiro e deixar lindo, você faz um pouquinho maior essa trança e coloca toalha, ou então toalha de, né, de rosto, tá? Ou sei lá, o que você desejar colocar. E se você também não quiser colocar nada pendurado, você não precisa colocar esse negocinho aí embaixo. Pronto! Finalizei a nossa arte de hoje. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau, tchau!